aqui, Ali, hoje está em um dos restaurantes mais famosos do mundo, que é o Hard Rock Café, agora em Porto Alegre. Eu vou mostrar para vocês como é que está essa unidade localizada em um ponto maravilhoso, de frente para o nosso Rio aí. O Hard Rock Café é uma cadeia de restaurantes norte-americana localizada em mais de 59 países. E agora chegou a Porto Alegre, no mais novo shopping da cidade, que é o Shopping Pontal. A gente une as belezas naturais ao rock and roll. Bacana também que tem espaço kids, gente. Então dá para trazer as crianças para curtir. Até porque muitos de nós que são do tempo do hard rock, da MTV, já tem filhos. Então tragam juntos. Uma das coisas mais bacanas do Hard Rock é que eles colecionam peças de grandes estrelas do passado. Então é muito legal a gente poder ver uma peça de roupa, uma guitarra, essas lembranças que tocam o nosso coração. Aqui tem um espaço de shows que acontecem nos finais de semana. E aqui uma vista privilegiadíssima. Vocês conseguem ver que pega aí sim pôr do sol exatamente neste ano.